Dia 19 de abril é o dia do índio. Nessa data, as escolas realizam atividades que incluem pintura no rosto e representações inadequadas baseadas em estereótipos. Professora, por que isso acontece? Então, eu acho que todos aqui já passaram pela experiência na infância, na escola, se pintar de índio, botar aquela peninha de feita de papelão ou de EVA e sair vestido de Apache da escola. E as mães, os pais bater um monte de foto e achar aquilo lindo. Isso é um dos piores erros que se pode fazer no sentido da instrução educacional sobre os povos indígenas. Ser índio não é pintar ou se representar de peninha e, para completar, se vestir de Apache, que é uma diferença grande. Apesar dos Apaches também representarem povos indígenas, mas da América do Norte, o dia 19 de abril é uma representação dos povos indígenas do Brasil. E é uma questão interessante, por que dia 19 de abril é o dia do índio? Bom, na época em que Getúlio Vargas era presidente, e Getúlio Vargas tinha uma política de marketing pessoal fantástica. E uma das coisas que ele criou no governo dele foram as datas comemorativas. É do governo de Getúlio Vargas que a gente tem o dia do índio e o dia 21 de abril. Bom, mas a questão do dia do índio, ela não se refere a uma data especial para os povos indígenas do Brasil. Ela é referente a uma... nos anos 50, houve uma confederação, uma reunião dos povos indígenas das Américas. E aí, a partir dessa grande reunião, que na verdade era... O objetivo dessa reunião era fazer com que esses povos se reunissem e começassem a discutir sobre os problemas que cada um deles tinha em seus países. E aí a gente tem povos de todas as Américas reunidos nessa grande confederação, e Getúlio Vargas pega esse momento e transforma isso no Brasil como o Dia do Índio. Então, na verdade, o dia 19 de abril não tem, de fato, nenhuma representação para o indígena. Ele não se identifica como o dia 19 de abril. E aí, dentro dessa política de marketing do Getúlio Vargas, essas datas comemorativas, elas eram sempre trabalhadas nas escolas, porque a escola, ele é um vínculo de relação do conhecimento. É na escola em que você aprende e você reproduz aquilo que você aprende. E aí, no momento em que se cria o dia 19 de abril, a ideia é exatamente, vamos fazer uma homenagem aos nossos índios. Que bonito! Só que essa homenagem era exatamente... uma representação muito minimalista, muito generalizada, muito limitada sobre o que é realmente, ou quem são os povos indígenas do Brasil. E aí se limita às escolas, principalmente os professores e a parte gestora, num todo, trabalha simplesmente essa representação da imagem do índio, principalmente daquele índio cristalizado do século XVI, século XVII, que é um índio que vive exclusivamente na mata, que mora em oca, que caça para comer, para viver, vive da coleta e pronto. Não trabalha dentro das escolas, não se trabalha dentro das escolas a questão de que o índio, ele passou dentro desses anos por uma modernização. O índio hoje em dia, nem todos os índios hoje em dia vivem em ocas, os índios vivem em casas, existem projetos de moradia, como Minha Casa Minha Vida, em comunidades indígenas. A maior parte deles vive em casa de alvenaria, eles continuam plantando, continuam caçando, mas existe uma organização de sobrevivência desses grupos. E principalmente, esses grupos mantêm os seus movimentos de resistência. E aí, quando a gente vê as escolas trabalhando, pintando as criancinhas de índio, vem também juntar com aquela ideia que é discutida no livro didático, que o livro didático também, as imagens que tem no livro didático são sempre as imagens do índio do século XVI. E interessante, sempre essas imagens são reproduções da imagem do livro do Hans Staden, que mostra aquelas cenas de canibalismo dos tupinambás. Então, as crianças têm uma visão dualista, de que ou ele é um índio bonzinho, ou ele vai ser um índio canibal, um dos dois. E aí,
O que passa na cabeça de uma criança? Eu tenho uma historinha de infantil, né, em relação à minha filha, quando ela estava nessa idade escolar, em que a professora queria que todas as crianças, no dia 19 de abril, fossem a caráter. Como é que a gente arruma no dia 19 de abril, no meio, em pleno de abril, uma roupa de uma representação indígena? Minha filha devia ter uns 2 anos de idade e minha mãe falou assim: onde é que você vai arranjar uma roupa, uma fantasia de ir para ela? Eu falei assim: não precisa de fantasia. Não é criança? Vai nua. Ela disse: minha filha, ela vai para a escola? Sim, vai nua. Criança na aldeia anda nua. Por que vai vestida? Não, mas aí foi uma semana de desespero. Eu falei assim: ou ela vai nua ou eu vou fazer uma pintura corporal nela. Eu sei que foi uma semana de angústia, de desespero, porque minha mãe sabia que a menina ia a caráter dentro do tradicional estilo indígena brasileiro. Aí, para que minha mãe não ficasse tão angustiada, eu falei: ah, vai mandar de farda mesmo, que é melhor. E aí, quando chegou na escola, uma coleguinha dela estava vestida de apache. Chamei a professora e disse: que é isso? Você disse para as crianças virem a caráter e manda uma criança bem de apache, você precisa conversar com os pais da criança, viu? Aí ela disse: não, mas é isso. Eu falei assim: não, vocês têm que trabalhar a questão da consciência nas crianças. Tudo bem, são crianças, são pequenininhos, mas tem que trabalhar desde cedo a questão da consciência indígena e a relação que a criança tem com a cultura indígena. Todos nós temos essa relação. Não se enganem, todos aqui têm, como às vezes tem uma frase que costuma dizer, todo mundo tem um pé na senzala, todo mundo tem um pé na oca. Todos nós temos. Todos nós temos tradição indígena. Quando nós dormimos em rede, quando nós falamos a palavra Brasil, quando nós comemos tapioca, quando nós tomamos banho várias vezes ao dia, pelo menos a maioria, né? Então, todas essas práticas fazem parte de quê? De uma tradição cultural indígena. Então, não tem como negar, não tem como não olhar para eles. A cultura europeia se juntou tanto em cima de nós, se impregnou tanto em nós, que a gente esquece de olhar para o outro. O problema seríssimo na construção, por exemplo, do ensino, logo cedo os meninos começam a estudar sobre Grécia, Roma, Egito, Mesopotâmia, tarará, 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 passam a vida inteira e não vê absolutamente nada sobre os povos indígenas. Só vai ver os povos indígenas quando chega na história do Brasil, que parece assim por um milagre, não se sabe como, que os índios chegaram junto com as caravelas. É quando, pela primeira vez na história, na vida da criança, os índios aparecem. Se a gente for ver a história dos índios do Brasil, ou melhor, os índios das Américas, eles estão aqui há mais de 20 mil anos. Eles vieram naquelas primeiras rotas migratórias e foram se expandindo por diversas áreas nas Américas. E aí também tem um outro problema. Depois que introduziram o conteúdo de pré-história no ensino básico, eles trabalham pré-história, aí para a pré-história e entra, aí vem, por exemplo, a história do Brasil. Não há uma demonstração da continuidade da presença desses povos aqui. É como se a pré-história acabou, houve assim um cataclisma, como houve com os dinossauros, acabaram-se todos, e de um momento histórico importante na vida das Américas, que foi a colonização, a chegada dos europeus, aí os índios ressurgem como do nada. Então, essas populações que estão aqui presentes, elas são provenientes dessas primeiras populações que vieram há mais de 20 mil anos para cá. E elas se adaptaram, elas construíram suas vidas, elas evoluíram assim como nós evoluímos. Mas o nosso conceito educacional ainda está muito preso à ideia da grandiosidade europeia, da grande cultura clássica. E assim, não que nós não tenhamos que conhecer a cultura clássica. Sim, temos que conhecer, faz parte também da nossa história, do nosso cotidiano, das nossas experiências. Mas não sabemos quase nada sobre os povos indígenas. Sabemos muito pouco sobre os povos indígenas do Brasil. E à medida que vai subindo, vamos sabendo menos ainda. Sabemos muito genericamente sobre os povos da América Central, os povos mesoaméricos e povos andinos, e quando chega nos povos da América do Norte, o máximo que a gente conhece são os índios que aparecem naqueles filmes de Bang Bang, que geralmente são os maus, são os bandidos,
e que os mocinhos que estão conquistando o Oeste vão finalmente liquidar um povo mau que está impedindo a colonização, o progresso da ciência, da comunidade e assim por diante. Então, quando se pinta um menininho de 5, 6 anos ou qualquer, de qualquer idade, de fantasia de índio, não fantasia de índio. Discuta com essa criança quem são os povos indígenas, por que que eles estão fazendo manifestação em Brasília, ou por que que esporadicamente eles interrompem uma rodovia. Ah, porque eles estão atrapalhando o trânsito. Não, eles não estão atrapalhando o trânsito, eles estão querendo visibilidade, eles estão querendo que alguém escute o que eles têm para dizer, quando na maioria das vezes a gente não escuta. Então o que a gente vê nesse processo parece uma representação simples, mas não é uma simples representação. É desfazer uma imagem de um índio que está presente, mas sempre se volta a uma figurinha infantil, como se tivesse numa história em quadrinhos. E não é.